A UNAT, Universidade Aberta à Terceira Idade, vai abrir cursos de férias. Isso mesmo, é a partir de segunda-feira as inscrições estarão abertas. Quem tem mais informações para a gente é a minha colega Isabelle Salemi. Fala, Isabelle. Olha, Robson, ao todo são 5 turmas de 4 cursos diferentes. Eu vou conversar com Paulo Lopes, que é coordenador-geral da UNAT, a Universidade Aberta à Terceira Idade. Paulo, quem que pode participar desses cursos? Então, Isabelle, são pessoas que estão com 60 anos ou mais, né, que é o nosso público-alvo, ou seja, o dito idoso, segundo o nosso Estatuto Nacional do Idoso. Esse curso é voltado para a reintegração do idoso à sociedade. É para aquela pessoa que está em casa, sem fazer nada, ou seja, fica só ali, sozinha, né, isolada. Então ela vem para a UNAT para ter um novo núcleo social, um novo nicho social, a partir do conhecimento. E esses conhecimentos geralmente são relacionados a coisas tecnológicas, como, por exemplo, um curso de fotografia que nós temos, que vai trabalhar diretamente com a fotografia do celular, dentre outros, como direito, filosofia, cursos de artes. Então, ele vai poder vir para essas áreas. São esses os cursos que vão ser abertos agora? Sim, nós teremos dentro desses cursos um de fotografia, que são 2 turmas, tem o curso de direito e filosofia, tem curso sobre a saúde na terceira idade, com o Dr. Jorge Takahashi, e ainda um curso que ele fala sobre geohistória do solo paranaense, que é muito interessante, uma abordagem diferente que o professor dá às pesquisas sobre a nossa terra do Paraná. Como é que vão ser as inscrições? Tem que vir até aqui? Isso, as inscrições serão feitas aqui na UEM na próxima semana, do dia 17 de fevereiro, segunda-feira, até o dia 20 de fevereiro, quinta-feira. Os horários são das 7h40 às 11h30 e das 13h30 às 17h30. E o que, que a pessoa tem que trazer? Tem alguma documentação? Quantas vagas também vão ser oferecidas? Isso. As vagas, elas vão de acordo com cada uma das turmas. Elas giram em torno de 30 e 40 vagas em cada um dos cursos. E a pessoa basta vir com um documento de identidade para comprovar que está na terceira idade, né? E não precisa ter nenhum curso específico. Ou seja, a pessoa não tem que ficar preocupada. Ah, eu estudei pouco. Isso não é relevante para a UNAT. Todos podem fazer o curso com a gente. De graça. De graça. Alunos também? Sim, alunos da UNAT e pessoas da comunidade externa de Maringá. Tá certo, muito obrigada pelas informações. Tá aí uma boa dica para o pessoal que já passou dos 60 anos, Robson.